Sejam todos muito bem-vindos! Hoje nossa orientação didática tá top, tá bem legal. Temos duas atividades aí que são muito bacanas para a gente poder reforçar aí sobre esse assunto que a gente abordou na aula 16, que foram os hormônios e o exercício físico. Então, prof, acompanha aí o nosso raciocínio que essa aula vai ficar top das tops. Certo? Eu sou a professora Iris, né? Agradeço a sua presença aí, curtindo, compartilhando aí a nossa aula, né? Podendo dar mais ênfase à nossa proposta das atividades. Então, eu agradeço já de antemão aí a sua parceria e a parceria, claro, dos estudantes, né? Fico muito feliz aí com os envios. Continuem fazendo isso porque isso alegra o meu coração. E os hormônios do bem-estar, os hormônios da felicidade, eles são ativados por aqui. Eu espero que por aí também, certo? Então, dá uma olhada, o que, que a gente vai ver na orientação de hoje? Dá uma olhada no slide. Olha só o que, que tem no nosso slide. Então, nós falamos aí sobre é, os hormônios e o exercício físico, certo? Ok, hormônios e exercício físico. Para a gente poder trabalhar esse conteúdo, a gente sempre lembra né, que trabalhamos aí num bloco de aulas e esse bloco de aulas ele tem três etapas aí bem distintas que se complementam. Que etapas são essas né? A gente vai dar uma reforçada aqui né é, No primeiro momento trabalhamos aí essa parte conceitual né o conteúdo né? a gente é, vem aí com alguns questionamentos vem com algumas indagações né que ao longo da aula elas vão sendo respondidas No segundo momento aqui na aula 16.2 nós trabalhamos aqui o que trabalhamos aí a revisão dessa aula né pincelamos alguns momentos da nossa aula e também temos aí a correção aí dos exercícios né então nós temos a revisão e a correção dos exercícios e na aula 16.3, nós temos aí essa orientação para a prática, ok? A gente né, conta aí com a parceria dos profs, né? E em especial os profs de educação física, né? Mas isso não impede as nossas atividades, a proposta das nossas aulas, e nós temos aqui um tempinho, né, para conseguir realizar aí essa nossa orientação, né? Essa, essa execução das atividades propostas na orientação, que é um tempo de 35 minutos. Perfeito, certinho aí, tudo tranquilo, né? Então, tá bom. E aí, o que que a gente quer hoje dessa orientação? Queremos aí reconhecer e descrever a influência da intensidade do exercício físico nas respostas hormonais do sistema em Dócrino. Então essa é a nossa proposta para nossa orientação de hoje. E aí eu venho aqui com você, eu vou entrar aqui nesse, nesse slide para a gente poder ver como que vai ser esse trabalho. Então nós temos aí nesse primeiro momento aí essa roda inicial, né, que é o trabalho aí de contextualização aí da nossa aula. E nessa contextualização, a gente tem um tempinho aí, de cinco minutinhos, certo? Só para dar um lembretezinho, porque eu já sei que você sabe isso daqui de qual é salteado, né, prof? Então beleza. Depois, nós chegamos aqui num outro momento. Que momento que é esse? Então, nesse momento nós chegamos ali no na parte gostosa ali do bolo, né? Que é o que é a parte aí da vivência, da experimentação. E nesse momento aí acontece aí a condução dessas atividades e tem aí um tempinho de 25 minutinhos aí para estar tá realizando essas práticas aí que a gente propõe ok O que mais prof que a gente tem então nós temos agora né neste outro momento nós temos aí o final né? Finalzinho aí dessa aula. E o que, que a gente faz? O que, que a gente trabalha? Essa roda final, nós trabalhamos essa reflexão, né? Se surgiram aí algumas proposições, alguns questionamentos, esse estudante ele vai conseguir responder aqui nesse momento aqui, né? Ele já passou por um percurso aí de conceito, de prática, de vivência e agora é o momento aqui que ele tem que refletir e começar a questionar aí tudo aquilo que ele é, pôde é, absorver aí da nossa aula. Lembrando que dentro dessa nossa abordagem da nossa aula nós trabalhamos aí com momentos, né? Conceituais, procedimental e atitudinal. Na realidade não é nem momento, são abordagens, né? Abordagem conceitual, procedimental e atitudinal. Certinho? Tranquilo? Maravilha então. E aí a gente sempre reforça, né? a gente sempre reforça que esse estudante ele tem que passar por algumas etapas. Que etapas são essas? Então esse estudante ele vai aprender a conhecer, ele vai aprender a fazer, ele vai aprender a conviver e, claro, no final de tudo ele vai aprender a ser. Certinho? Então essa é a proposta da nossa aula dentro do Planejamento de educação física, a gente sempre traz esse quadro aqui, que é para enfatizar que esse aluno se torne um protagonista dessa ação, ok? Certinho? Maravilha! Então! E para essa aula, para que ela aconteça, a gente tem aí uma proposta né, de algumas atividades, né, de, de alguns materiais para colocar nessa aula. E que materiais são esses? Então nós temos aqui. Caneta em pincel, cartolina, cola branca, folhas de caderno ou de sulfite, post-it, é, temos revistas, tesoura e claro um espaço bem aberto aí para poder conseguir realizar essas atividades, né? De preferência um espaço ao ar livre, né? Sempre muito gostoso, se for possível, se for viável, certinho? E aí, envolvendo aí todos os estudantes nessas práticas, ok? Maravilha! Então, um, para a gente conseguir organizar essas atividades, nós precisamos aí fazer essa correlação entre a teoria e a prática, né? Mas para antes disso tudo é importante a gente é, ter, orientar, né, sobre é, a questão aí do espaço, né, e dos materiais. Os materiais, eles são imprescindíveis aí para execução da prática. Mas a gente sempre reforça que esses materiais eles podem ser substituídos sem problema algum, ok? O que a gente não pode deixar de, de ressaltar aqui é que posso adaptar a aula, posso, posso substituir alguns materiais por outros, posso. O que a gente tem que colocar em mente aí, que tem que ter, é a questão da habilidade da aula. Então, se fez a substituição em algum momento da, da execução da, da prática e substituiu, mas não perdeu aí a habilidade, então tá ótimo, tá perfeito. Bacana, certinho. Quando a gente fala de. de... Da orientação didática, a gente sempre pede para que esteja sempre acompanhando né, essas atividades. E como acompanhar essas atividades? A gente precisa que essas aulas aqui, a 16.1, a 16.2, elas sejam assistidas. Por que, que elas precisam ser assistidas? Porque elas vão ajudar a contextualizar a aula. Né? Qual aula, prof, que ela vai contextualizar? Ela vai contextualizar aqui ó, a aula 16.3. Essa daqui é que vai ajudar a fazer o um entendimento aí entre a teoria e a prática da aula, certinho? Então é preciso seguir a sequência dessa aula, que aí vai ser sucesso a nossa aula, perfeito? Então tá bom. Entramos aqui no primeiro momento, que é o momento da roda inicial. Nesse momento da roda inicial, nós temos aqui a abordagem conceitual, né? Com um tempinho aí de que de cinco minutos, vou até aqui ressaltar para você um tempinho aqui de, de cinco minutos, tá? Nesse momento aqui, o nosso estudante ele aprende a conhecer, né? Nós estamos nessa abordagem conceitual. Então, é o primeiro, é o primeiro, a primeira etapa que esse estudante passa é o aprender a conhecer, ok? E aí nós chegamos aqui, né? Na, como eu já antecipei um pouco nessa parte aqui da relação da teoria e da prática, né? Então a gente pode trazer aqui algumas proposições, algumas questões aí que podem ser geradoras relacionadas aí os hormônios reguladores no exercício físico. Por exemplo, por exemplo, nós temos aqui uh, uma, uma ideia, né? Mas podem ser modificado, né? Você considera, né? Isso perguntando ao estudante. Você considera que a ação dos hormônios influencia sua, na sua vida, né? No seu cotidiano, no seu desempenho durante o exercício físico? Como é que funciona isso? Então, é uma boa proposição, pode partir daí, né? Esses questionamentos. Pode também intensificar aí sobre a intensidade do exercício, né? se vai ser re relevante, a duração, a gente já viu isso na aula. Né? Então, isso aqui é bacana, é muito interessante a gente colocar dentro da nossa aula. E eu vou entrar aqui agora de novo, porque eu trago para vocês duas atividades, né? Duas atividades bem sugestivas aqui, bem interessantes, para a gente poder continuar trabalhando essa questão dos hormônios reguladores, do hormônio, dos hormônios associados ao exercício físico, né? E a gente tem a primeira atividade, que é o quê? a regulação hormonal e como segunda atividade nós temos lá né é, os hormônios aí que são ativados certo então são a, essa para essa orientação de hoje nós temos essas duas propostas aí super tranquilas certo agora né a gente pode falar aí que entramos numa segunda etapa que é a etapa do praticar nessa etapa do praticar esse estudante ele já saiu aqui né do do conhecer e ele agora tá aqui, ó. Tá aqui embaixo. Ele tá no conviver, tá? Ele tá no conviver e ele tá também lá no fazer. É importante essa junção dessas duas palavrinhas aqui, desses dois verbos, né? Porque esse é o momento da abordagem procedimental, é o momento que ele vai colocar a mão na massa aí, certo? E qual que é o Tempo prof, qual é o tempo que eu tenho, né, para estar tá realizando toda essa prática? Então, o tempo que você tem aí, né, já tá bem destacado aqui no com o nosso, com nosso despertadorzinho aqui, ó: 25 minutinhos, tá? Então, já passamos os cinco minutos iniciais. Agora estamos aqui na parte da vivência com os 25 minutinhos certinho, tranquilo. Maravilha então, agora eu vou sair do slide para você acompanhar como que vai ser essa ideia das atividades. Então olha para o slide aí, acompanha. Então na atividade 1, na atividade 1, nós temos aqui a regulação hormonal. Como que vai ser? qual é a proposta aí dessa atividade? É, a ideia é criar um quadro da regulação hormonal. Criar um quadro de regulação hormonal. Como que vai ser aí, né? Esse passo a passo aí desse dessa regulação hormonal? Então nós temos aqui o passo 1, onde esse estudante, ele irá realizar uma pesquisa. A prof. sempre gosta da pesquisa, porque a partir dela vão surgindo outras indagações, vão surgindo novos conhecimentos, algo que não foi abordado, surge aí uma ideia... Né? surge um novo questionamento, uma hipótese, então a pesquisa é muito boa por conta disso. Então ele vai realizar uma pesquisa sobre os hormônios que fazem parte aí da regulação hormonal, ok? Como o passo 2, nós temos aqui que ordenar os principais hormônios e criar o quadro da regulação hormonal, certinho? Muito bem, no passo 3... Neste quadro, o estudante ele vai poder aí inserir o funcionamento de cada hormônio. Hum, interessante, nossa pesquisa vai ser um pouco mais aprofundada, né? E ele vai encontrar aí, relacionando aí tudo isso ao exercício físico. No passo 4, né, é, esse estudante ele pode personalizar. Né? A maneira que ele achar interessante, com desenho, com recortes, né? Ah, prof, eu posso fazer no computador? Pode, eu posso fazer uma colagem? Pode, eu posso fazer desenhos, eu não tenho tanto material, mas eu posso fazer desenhos, eu andei pesquisando, quero fazer alguns desenhos. Pode! Tá? Então ele vai usar a criatividade aqui para personalizar esse momento. No passo 5, né? Eu gosto aqui que ele tenha um auxílio dos colegas, dos familiares, né? Na construção e na aplicação do que foi produzido e pesquisado. Por que, prof, que você enfatiza tanto né, nas, nas suas atividades que tem aí essa participação dos colegas e dos familiares? Porque assim ele vai é, melhorar os laços de amizades, né? Vai ampliar esses laços de amizade, ele vai poder desenvolver alguma habilidade em conjunto com outras pessoas. Né? E vai somar também esforços dessa, nessa produção e vai somar aí também conhecimento. E isso sempre é muito bom, né? Isso é muito benéfico. Então, é interessante fazer essa junção. E claro, aqui no passo 6, né, eu deixo sempre finalzinho aqui a cerejinha do bolo, que é a parte do registro. Essa parte aqui é a que mais, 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 mais me chama atenção, porque é o momento que o estudante pode se lançar de foto. De vídeo, de alguma produção pessoal que veio lá na cabeça dele e ele quer demonstrar que ele realizou a prática e aí ele encaminha para você, professor, e você, professor, nos encaminha para a gente poder estar tá acompanhando o desenvolvimento dessas atividades, ok? Então, a nossa proposta dessa atividade é criar esse quadro, né? Eu tenho aqui já até listado. Isso aqui é só uma ideia, tá, gente? É só uma, uma pequena visualização de como pode ficar. Pode ficar até melhor, né? Aqui eu usei alguns post-its coloridos. Já coloquei aqui alguns dos hormônios que a gente citou na aula, insulina, glucagon, adrenalina, GH, tireoide, cortisol. Né? Foram os principais que a gente trabalhou, então eu trouxe eles para cá. E aqui é o que eu vou colocar o funcionamento de cada um deles correlacionando aqui com o exercício físico, ok? Essa primeira atividade está tranquila, né? Maravilha! Chegamos na atividade de número 2, e nessa atividade de número 2, o que, que a prof. deseja? O que, que a prof quer? que seja organizado um esquema dos hormônios ativados. Organizar esquema de hormônios ativados. Como que vai acontecer isso? Então nós temos aqui no passo 1, esse estudante ele vai organizar, ele vai desenhar ou ele vai esquematizar uma nuvem de palavras, um quadro, um esquema, né, onde ele possa priorizar aí os principais hormônios que ele estudou, né? Uhum. No passo 2, esse estudante pode acrescentar informações do seu dia a dia, onde normalmente ele ativa determinado hormônio, onde ele gostaria de ativar, tá? Então ele vai começar a pensar aí nessas possibilidades para poder colocar. No passo 3, nós temos o que? Uh, a participação, né? dos colegas e dos familiares nessa construção desse esquema, desse quadro, dessa nuvem, né? Eu já justifiquei o porquê que é interessante, né? No passo 4, ele pode personalizar a maneira que ele desejar, né? seja algo assim bem bacana. E o passo 5 é o momento do registro que a gente aguarda ansioso para saber como é que funcionou a atividade. Né, se ela correu bem, se tem novas propostas, algumas indagações, se foi bem compreendida. Então, esse é o momento do registro. E aí, a gente tem aqui, né, uma ideia de como que seria. Não é para ficar exatamente como tá aqui, mas aqui a gente tem uma ideia, né? Então, a ideia era organizar um esquema desses hormônios. Por exemplo, eu tenho aqui, né, os hábitos, o neurotransmissor, né? Os hormônios e qual o efeito aqui na minha vida, né? Quando eles são ativados. Aqui tem até hormônio que eu não mencionei, né? Não mencionei aqui alguns, mas eles podem, através da pesquisa, serem inseridos sem problema nenhum. Então, aqui por exemplo, eu tenho aqui o neurotransmissor dopamina. Né? Então ele, ele através do hábito de comemorar, de ser grato, de fazer exercícios físicos, ele é ativado e o efeito que ele me traz na vida é a redução da ansiedade, da melhora no ânimo, me traz energia e motivação. Então esse é um exemplo de um, de um, de um possível esquema, quadro de palavras, vai depender aí das ideias que surgem na cabeça do estudante, ok? E aí agora eu venho aqui para o finalzinho, né? Já está perto do final da nossa orientação, e aí eu vou entrar aqui nesse quadro com você. Pode até trazer o quadro de volta, que a gente está o que na roda final. E nessa roda final, vou entrar aqui com você novamente. Nós chegamos naquela etapa, né? Naquela abordagem que é a abordagem atitudinal a né, Abordagem atitudinal. E o que, que a gente trabalha nessa abordagem atitudinal? Nós trabalhamos aqui nessa abordagem atitudinal o ser. E esse ser é muito forte, né? porque o que a gente instiga aqui né, no nosso trabalho é que esse aluno seja um protagonista. Tanto protagonista, tanto protagonista, que você fala, prof, que esse aluno ele saiba né pegar esses conhecimentos que ele obteve na escola e colocar na vida dele. Né? que ele pegue esse conhecimento e ele aplique no dia a dia, né? no cotidiano dele. E esse é um momento muito bom, que é um momento atitudinal. Né? Ele pode começar ali na escola, mas ele é levado para a vida toda, certo? E qual é o tempo, prof, que se tem aí para essa abordagem e para essa atividade? Nós temos aí um tempinho, né? de cinco minutinhos, né? O nosso relógio tá aqui, cinco minutinhos. Esses cinco minutinhos, ele já conseguiu até mesmo responder aí as perguntas, né? Que foram lançadas lá no início. Lembra? Foi colocada alguma proposição, algum questionamento. Então, esse é o momento em que ele já consegue responder. Ok? Maravilha então. E aí a gente reforça aqui, né, que é preciso fazer uma reflexão, né, orientar aí esses estudantes, né, para que eles consigam é, perceber, né, acerca aí da, da ação desse hormônio, né, uh, como que esses re hormônios reguladores eles agem no exercício, né, a partir das atividades aí que eles realizam no seu dia a dia, no seu cotidiano, ok? que mais, prof, que entra aí? Então, é importante a gente enfatizar aqui, né? Que ele apresente aí algumas soluções criativas. Como a gente está falando de hormônio, como que ele faz aí, né? Para instigar tudo isso, para ele provocar tudo isso, provocar esses hormônios bons, né? Como que ele faria isso? Então, esse é o momento aí das soluções criativas, Ok? E aí nós chegamos aqui já finalizando aqui a nossa aula. Nós temos aí, vou pedir para abrir o quadro, deixar ele maior aqui, né, que são as atividades que podem ser adequadas. Então elas vão ser adequadas, vão ser substituídas em conformidade. O que a gente só reforça, né, que eu já falei lá no início, mas é sempre bom a gente ressaltar é quanto a habilidade proposta para a aula. Isso aqui a gente não pode perder de vista. OK? O material, né? Esse material, ele tem que ser uma, um material acessível ao estudante, lembrando que ele pode ser aí substituído em qualquer momento, né? A gente só reforça mesmo a questão da habilidade para não se perder. E finalizando aqui, né? Nós temos aqui as nossas orientações, ou podiam ter um pouquinho nossas nossas referências, aliás, né? Da nossa aula. E aí, eu chamo você, vem aqui comigo, vou entrar nesse quadro aqui com você, vem aqui comigo, a hora da prática, né? Esse é um momento tão aguardado. Então, bora mexer. Lembra de solicitar os estudantes, tá? Para eles enviarem esses registros, eles se movimentarem, porque essa é a proposta da aula: fazer todo mundo se mexer, certinho? Prof, Iris vai ficando por aqui, agradecendo a parceria que. A gente sempre tem, né? Poder contar com você, professor, aí do outro lado, é muito satisfatório, né? Saber que a gente tem alguém que tá levando aí, fazendo essa ponte do conhecimento, né? Até chegar no estudante é maravilhoso. Eu fico muito feliz. Meus hormônios da felicidade, meus hormônios aí é, do bem-estar ficam aí saltitando de alegria, tá? Eu espero que você esteja bem e que você fique bem. Até lá. Tchau!